ficamos mais aliviados. Thank you.
para chegar ao palco. Eu vou dar a palavra aqui ao seu vilandeiro. Boa tarde. Boa tarde a todos. Se quiser assim. É um corneto, é um corneto. Ora bom, o Centro de Desporto, Cultura e Recreio das Sete Bicas pede-me para, nesta hora, de início da sessão de encerramento das atividades que assinalaram o 14º aniversário da cooperativa e o 2º aniversário do Globo, para, nesta hora, vos dirigir algumas palavras sobre a cooperativa, sobre o Centro de Desporto, Cultura e Recreio e sobre as atividades que desenvolvemos para assinalar este aniversário da cooperativa e do nosso clube. Segundo me informaram, há um programa que é, acima de tudo, um programa de diversão que procura ocupar esta tarde com boa disposição e com alegria, trabalho que está a cargo dos mais jovens da cooperativa e também assinalar com a entrega de algumas lembranças os vários associados e as respectivas famílias que se envolveram nas atividades deste 14º aniversário e do 2º aniversário do clube. Em nome da direção da cooperativa, eu desejaria aproveitar esta oportunidade para enaltecer o trabalho empenhado de um grupo bastante restrito, mas muito responsável e muito empenhado, de homens e mulheres, mais homens do que mulheres, mas felizmente já se vêem muitas mulheres, que se empenharam durante cerca de um mês num conjunto de atividades que, ao fim e ao cabo, tiveram como finalidade entreter, brincar, conviver em amizade e em alegria, sadiamente, sem a disputa, desculpem, sem a disputa, sem aquela intenção de ganhar as competições, mas com a intenção de participar, de conviver, de animar a nossa cooperativa. E eu que também me inscrevi numa outra modalidade, mas que infelizmente pouco tempo tive para acompanhar de perto e eu próprio para participar naquilo em que me inscrevi, sou o primeiro a penalizar-me, sou o primeiro a censurar-me a mim próprio por não ter podido participar tão ativamente quanto desejei nestas comemorações. Isto para dizer que há uma palavra de referência para aqueles que se inscreveram e que acabaram de participar menos ou participar pouco nas animações que levámos a efeito, e também uma referência para o escasso número, apesar de tudo, ainda escasso número de associados e famílias que participam neste tipo de atividades. Apesar de tudo, e ontem fez-se um pequeno balanço disso, nota-se que o entusiasmo, nota-se que a convivência, nota-se que a participação vai melhorando, há um empenho cada vez maior de um número cada vez maior de associados e o nosso maior gosto, o nosso maior prazer era que, de facto, em próximas oportunidades, em próximas comemorações ou acontecimentos que se deseje celebrar com esta mesma animação, com esta mesma atividade, o número de participantes vá subindo gradualmente e que cada vez mais a participação de todos seja um facto. Naturalmente, com particular referência
para as nossas crianças e para a nossa juventude. É que, sendo cada vez mais difícil nos tempos que correm encontrar ocupações corretas, ocupações de tempos livres, ocupações de convivência saudável, de criação de esquemas de amizade e de companheirismo entre todos, nota-se que a nossa juventude começa a aderir de uma forma entusiasmante ao projeto cultural e recreativo e desportivo da nossa cooperativa. E isso, para nós, para a direção da cooperativa, que se empenha em criar as condições necessárias para que a cooperativa não seja apenas a entrega de casas às pessoas, mas que seja muito mais do que isso, para que seja permanentemente um criar de condições de convivência, de condições de amizade e de entreajuda entre todos, nós registamos com muito agrado o facto de, nestas comemorações, se ter verificado uma subida significativa do nível de participações relativamente a anos transados. Uma palavra também muito especial para o clube e para aqueles que conseguiram, de uma forma absolutamente imprescindível, emprestar a estas comemorações e a estas atividades uma grande dignidade, um grande empenhamento, um grande entusiasmo no trabalho que foi feito. Sabemos todos que é muito mais fácil criticar quem faz alguma coisa do que fazer alguma coisa. Fazer alguma coisa é sempre difícil. E sujeitarmos-nos às críticas, muitas vezes construtivas, sujeitarmos-nos a ouvir os pontos de vista dos outros fazendo alguma coisa, é naturalmente muito mais difícil do que falar por falar, dizer que pouco se faz ou não se faz nada. Afinal de contas, quando alguém faz alguma coisa, fica naturalmente sujeito a que os outros comentem aquilo que se faz e a partir daí possam, pelo menos, provar que é possível fazer mais e que é possível fazer melhor. O desafio que aqui se lança neste dia de balanço e de encerramento destas festividades é que muitos mais apareçam a provar que são capazes de fazer mais e, sobretudo, que são capazes de fazer pelo menos igual àquilo que se tem feito. A festa vai continuar. Eu passaria a palavra a Lourdes, como responsável da secção cultural do Centro de Desporto, Cultura e Recreio, porque ela irá falar-vos do que vai ser esta tarde de encerramento do aniversário da cooperativa. Muito obrigado pela vossa presença. Ora bom, eu vou só chamar a Gretinda, ela que vai apresentar parte do espetáculo. No entanto, só vos queria referir o seguinte: hoje vão atuar sozinhos, sem os adultos, os nossos biquinhas. Muito amor e carinho para eles, vos peço. Muito boa tarde. Eu vou-vos apresentar, para iniciar a nossa entrega de prémios, o nosso grupo juvenil. Ele vai atuar com o Arco-Íris. Quem inventou as cores? Quem esqueceu o outro?
Depois levantará o seu prémio no clube. Uma salva de palmas para todos.